Eita, foi aqui. Nossa, velho, foda esse teclado desligando toda hora. Podemos jogar paladins depois? Isso. A força do jogo. Prioridade agora é cenouras. Não consegue matar esse bicho, não? Caralho, ela conseguiu, pirei. Uai, peguei não? Ah, eu já tinha top. 15 graus, porra, eu tenho que fazer a fogueira. Boa. Vai dar pra fazer três meatballs. Tonks. Fica quente aí logo pra gente vazar, fia. Pronto. Já pode despistolar, porque vai que você pistola no lugar errado, né? Igual a gente já viu você fazendo várias vezes. Não, vai tomar no cu. Só sobe aí.
Verdade. Eu tenho que ir pra lá. Eu tô colocando a comida pra ir pra lá. Bem lembrado. Vou deixar ele aqui no chão um pouquinho. Acho que mais ou menos aqui, ó, que tem uns bichinhos. Querem lá, mas tô sem pedra. Eu vou direto pra base. Tem até uma outra tocha aqui pra garantir. Partiu. Esqueci de botar a tocha na mão. Vamos. Depois eu cato isso. O que é essa? Os povos ficam tentando me atacar? Essa porra de pinguim? Eles ficam bem aqui na... Bem não.